Eu não sei o que deu na gente, um lance quente. Vamos sem medo de se apegar. Agora tá na minha mente, seu jeito carente. Me lembrei do seu jeitinho de olhar. Joga boom. Hoje pro Daily Vlog, hein? Ah, eu espero tudo. Fala pra nego. Fala pra nego se inscrever no canal, dar like. Olha, se inscreve no canal desse narigudo feio aí. Narigudo feio aí. E lá, mano. Falei pro canal pro Daily Vlog de hoje. O que você espera de hoje? Eu espero pegar. Eu postei o do. É o terceiro rolê, acho que é o terceiro rolê que esse bicho grava, não posso. Esse eu vou postar. Desculpinha que apagou, sei lá, se carregou, mó otário. Mas fala aí, tu vai pegar ou não vai pegar, irmão do Javier? Não, velho. Bora. Se eu pegar, o bicho vai ficar puto. Não vai aparecer na TV, eu falei no grupo. E aí, Pedro, o que você espera de hoje? Espero nada. Pegar traveco. Já vou embora já. Esse daqui, ó, galera, ele é... Parece Eclipse. Aparece uma vez. Que é o Ebert, também. Que também é novo. Tem um povo lá atrás também. O Javier é lá um dos pararicos, é todo mundo querendo pegar. Ei, Javier, apresenta tua irmã aqui pro Daily Vlog. Não, na moral mesmo, relaxa. É Thalita. É mesmo. Qual foi? Qual foi? É a irmã do Javier. Todos e novato. Todos em família. Oi. Fala aí. E aí, novato. Tá ruim meu cabelo? E aí, novato. Sabe o que isso daqui lembrou? Lembrei eu apresentando tu e a Cauã, otário. Hashtag nego na puta. A Cauã na puta comigo. Mostra a piroca aí, ué. Mostra o pau aí, ué. Mostra pelo que você é conhecido. Já botei pra na orelha aí, ó. Ô, Javier. É o famoso tosse acelerando pelo útero. Ei, tá joguei no lixo, bom, por favor. Eu já tô levando a não, não, eu fiz o gamer não. Não, tô levando os copos, tá? Pô, mexe essa porra. Alguém mexe aí o gamer. Vai mexer naturalmente, pô. Tá gostoso hoje, hein? Hein? Tá gostoso hoje. Ah, você tá bonito também, cara. Tá gostoso. Ô, você leva a chave? Não? Não perdi, não. Eu fico mais bonito. Vai! Gilberto, vou te ensinar. Filma eu. Vai, tô filmando. Caralho, cara. Sentei nos narão. Puta que pariu, peraí. Vai subir daqui, o portão vai subir. Olha o homem macaco! Foi lá naquela frente lá, o bicho foi subir e saiu escorregando. O bicho... Pois é, né? Olha lá, vai, tiozinho! Aê! O moleque é doido! Olha o skate do cara, moleque! De quatro rodas! Dá um copo com o Rafael, mano. Ah, é, vai. Galera, de quem é o copo? É do Javier? Cadê esse copo? Isso. Olha os viadão bonito dele. Olha a cara do juvenil. E aí, qual é a sensação de entrar na NB? Muito gratificante, cara. Fazer medicina é muito bom. Medicina, moleque, passou em primeiro lugar. Em Brasília, em medicina. E representar o BDF, né, mano? Isso mostra que cachaça não atrapalha os estudos. E aí, Javier? Javier, fala aí. O que você espera da viagem pra Suíça? É, Suécia. Suécia. I go to... Suécia? Very, very well. Beautiful travel. Good day. O que você espera do terceirão, novato? Vou ver, pô. O que você espera do terceirão? Bom. O que você espera da sua vida aí no exército agora, Lawan?
Parceiro, é o seguinte, tá ligado? Ele é gay. Eu não sou gay, tá ligado? Vou lá você servir. É gay, cara. Mano, eu vou virar cabo, vou virar sargento, velho. Eu vou pra África, mano, vou lutar. Vou lutar lá, cabo. Vou pra Haiti, vou pra Haiti. Haiti já foi, vou pra África. E Wellington, é, fala aí o que, que você espera como jogador de futebol americano. Moleque, ano que vem, Mundial, sub-19, eu tô lá. Bora olhar. Cara. Moleque, vai jogar no Mundial. Você vai. Essa aqui, ó, essa amiga do Eric. Aqui, ó, vem aqui, olha aqui. Seu time do nosso time. A escandalosa e a falsa quietinha. Ah, são as melhores, são as mais de boa, são as melhores. O resto é tudo puga de bunda, fala e não faz. O quê? O que? Ela quer pegar o Ebert? Oi! Ela eita! Quer pegar o Ebert? Também acho, hein? Que isso, hein? Ebert, combina, olho verde, claro. O que você espera do ensino médio, campeão? É provar. Oferecimento, é. E você, o que espera da sua vida agora pra frente? Tira! Ah, moleque. E o que você acha da UDF? O que você espera, meu irmão? Uou! Uou! Vai, novato! Vai, novato! Ah, não vai! Ah! Vai, Deb! Vai, Deb! Vai, Deb! Vai, vai! Vai, Deb! Vai, Deb! O Binoca falando que é isso! Vai, Deb! Aí, irmão do Javier! Vai, irmão do Javier! É irmão do Javier! Vai, Thalita! Agora aí, vai! Vai, frevo, frevo! Vai, Pedrão! Vai, Bloquinha! O LNB! Vai lá, Juan! Eu vou com você! Eu vou com você, vai! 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 É José Nil! José Nil, José Nil, mesma coisa! Vai, José Nil! É sessão! Sessão! Casa do Senhor, não existe! Quem, Javier? Show Satanás! Show Satanás! Olha o Christian que chegou aqui! Manda menos um barra 10, chega você! Show Satanás! Show Satanás! Aê! Rua Fechamento! Rua Fechamento! Rua Fechamento! Rua Fechamento! Se não for fechamento no carnaval, mas não é carnaval. O Grajaú chegou! Mais um monte pra nós! Coloca gelo aqui. Tira o copo da mão, rapaz! Isso! Tira! Mete a mão! Isso! Pega no cu! Bota o dedo no tapa! Pega no cu! Boa, Javier! Peraí. Bolsonaro. Eu vou jogar bem na sua cara. Ah, não. Javier? Tô preparado pra matar.
gravando aqui. Bora. Lauã e Pedrão no abate. Não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Já disse as amigas pra lá. Vai pra lá. Cuidado, ela não te dá perdi nem letra. Vai com as amigas pra mim. Não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Ô moça, não dá mais. Pedrão tá casado. Era uma briga em cima da outra. Que o coração sente. Vai pro inferno. O seu amor, deixa de ser piano, me manda meu violão, não deixo não. E aí, galera? Mais um dia de carnaval aqui no Daily Vlog. Hoje o bonde tá bem menor. Hoje o bonde tá bem menor. Sua meta hoje é quantos pontos, Javier? No mínimo aí, 8%. Se eu não pegar 8 elefantes, moleque, hoje vai ser só popotão grandão. E sua meta hoje, Alessandro, é quantas? Quantos você quiser, meu querido. Eita, molecão. Depende do quanto eu tomar. Fala aí pra galera dar like, se inscrever no canal. Dá like. Não. Deixa seu comentário pro próximo vídeo. É isso aí, galera. Mande mensagem pra gente. Minha droga. Minha mãe é escrita fiel. É Family Friends. Bota o pi, Só pega o popoto. O popotão grandão. Ô, oh, devia ter trago a Olivia. Imita a Olivia. Imita. É, a gente tá indo embora agora. Tá boa. Tô meio mal. Um pouquinho. Pré-carnaval, hein? Pré-carnaval. Ainda tem um carnaval. Tem semana que... Semana que vem começa o carnaval. Tem mais. Eu tô um pouco mal. Como vocês viram. Vou botar o nome da minha número da minha conta aqui, vocês depositam o dinheiro pra mim pagar um lanche ali que eu tô com fome. Na moral, tô numa larica desgraçada, viado. Tô numa larica monstra. Monstra. Uma larica cabulosa, velho. E eu, nós tá sem dinheiro. E é uma larica monstra. Então, mano, já vai olhando aí pro chão. Vai que acha dinheiro. Não me dá. Vai que Deus ajuda. Porque, véi, a larica... Partiu casa. Semana que vem, bora dormir lá em casa. Vai ter churrasco. Pra minha mudança. E você tem que chamar, né? Tá bom. Você vai mudar? Vou. Você vai morar onde? Você pode dormir lá em casa? Não, não vou. Você não pode? Não, não, eu vou porque eu não quero. Ah, tá. Eu vou. E quem chamou? Eu chamei o Anderson. Você não chamou aí. Eu chamei o Anderson. Agora eu vou. Não, eu não vou. Vai sim. Vou dar o paralelo da sua mãe. Você tá vendendo droga, eu quero ver.